A votação igual ter sido lá, cadê? Não tinha acontecido isso. Que a culpa na verdade é de vocês, essa materna, porque vocês deixaram jogar de ponto, gente. Ah, não, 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 a culpa só de vocês, só do exército. Ninguém tá atrapalhando ninguém passar aí não, moço. Se necessário vai passar, senão não. Não, não. Agora e na hora de nossa morte. Amém.